Mano, pior de tudo que Mamei, eu tô com 20. mamei, mamei, Sério? Ele mamei, mamei. tá atacante? Ex-atacante? Ele tá? Vê o Pior de gráfico aí, tudo. porra! Vê o Eu tô gráfico! dentro do bagulho. Eu tô ouvindo alguma coisa cair. Ah, então era tu. Ele tá atacante! Passa, passa. Eu tô dentro de uma sala. Mas é na. É depois daquela sala lá. Você quer que eu vire a câmera? Eu tô aqui. Não, não, tá bem na câmera. Ele tem a. É bem nas cadeirinhas do meio. É bem nessa sala. Ele vem de lá. É no refeitório. Não, aquilo é prisão. É o corredor da prisão. Ah, tô Aí vendo parou. nada. É porque eu não tô vendo nada mesmo. É, pera, ele tá atacante? Não, agora parou, agora parou. Você tá Ó, dentro vem. da bagulha? Pera, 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 que eu tô te vendo. Aqui, ó. Oi, cadê? Oi, oi, oi. Aqui, ó, o cara que. Aí, ó, mano, ó. Ele fechou? Fechou. É aqui? Tenho quase certeza. Eu vou até a câmera, vou voltar lá e ver a câmera lá se tem alguma coisa. Abre, filha da. Salva nós, Yukia! Yuka, joga banana nele. Vem, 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 vem pra entrada, pô. Tá Vem, cara! saindo? Do nada, mano. Do nada, minhas costas, mano. Eu tava ali de boa, cara. Paga esse bagulho! Ai, não, banana em mim, não. Aí foi. Abre porta pra fora.